O problema é que os homens não gostam do Deus da Bíblia. Não é que os homens não gostem de Deus, eles não gostam do Deus da Bíblia. Então eles criam um ídolo. Aqui o texto diz: façamos um, um Deus que há de ir à nossa frente, que lute as nossas batalhas, que abençoe o nosso caminho. Nós não podemos num mundão desse aí, tão perigoso. Ir desprotegidos. Precisamos de um Deus. Mas o Deus de Moisés não queremos. Façamos o nosso, então. O Jesus da Bíblia, as pessoas não gostam muito. Porque ele diz assim: se quiser me seguir, e não aborrece pai, mãe, filho, filha, os seus bens e até a própria vida. Não dá. O Jesus da Bíblia, ele simplesmente exige 100% de você. Então, é nessa hora que surge o Arão, o pastor, que dá um concebe um Jesus ali, a lá clientela. Espera aí, Arão, esse Jesus que exige tudo de nós, é a gente tem que renunciar a tudo se preciso for para andar com ele? É, é demais isso ainda, não? É? Ah, Arão, não dá para criar um Jesus que a gente conserva algumas coisas? Não dá? Ah, eu quero ser crente, mas tem algumas coisinhas que eu gosto, sabe? algumas coisinhas que eu quero manter. Hoje estão criando, tem um Jesus para tudo hoje. Tem Jesus dos artistas, tem Jesus para criança, tem um Jesus para o jovem, tem tudo, tudo que você imaginar. O Jesus do artista, ele canta sobre chifre e bebedeira no sábado, louva no domingo, na igreja. Afinal de contas, o certo era ele renunciar aquelas músicas. Mas é 350 pau por show, gente. Aí o povo cerca o Arão e fala, Arão, que isso? É 30, é 30 mil de dízimo aí, Arão. Você vai renunciar? Aí o pastor fala, não dá não, né? É muito dinheiro, gente. Que é isso? Todo trabalho é digno. Todo trabalho é digno. Até músicas que estimulem a traição, por que não? Todo trabalho é digno. É eles que concebem o que eles querem. O politeísmo é a. É a multiplicação dos deuses. Tem o Deus do mar. Se você está no mar, tem o Deus do mar. Se você está no ar, tem o Deus do ar. Tem o Deus da agricultura, da lavoura, tem o Deus da fecundidade, o Deus do dinheiro. Tem o politeísmo evangélico, tem o Jesus dos jovens. Porque assim, não dá para fazer um culto para todo mundo, tem que ter um culto para cada um. Aí tem o Jesus do jovem, que é o maloqueiro, sabe? Que é: tu me curtes, mano? É nós, velho. Jovem gosta muito de. Jovem é pura adrenalina, você sabe disso, né? Jovem é adrenalina. Muita emoção, pouca razão. Então tem que ter um culto assim. Não tem que ter o mesmo culto racional como Paulo diz. A palavra de Deus, que a gente tem que pensar nela, analisá-la. Não, não, não. Muito barulho, pouco pensamento. Muita emoção. Fazer o povo chorar. Música melosa. Música música de, em que Jesus parece o seu crush. Em que Jesus parece o seu, o seu namoradinho, sabe? Que te pega no braço, assim, hum, hum, gostoso, sabe? É assim: tem que ter um para cada um, para cada tipo de gente. Para cada tipo de gente. Tem que ter, tem até a igreja: tem a igreja dos atletas, tem a igreja do surfista.